Bom dia. O senhor é dono dessas terras? Eu gostaria de fazer uma proposta. Que proposta? Essa é uma área de reserva ambiental. Ninguém liga pra essa porra. Imagino que vai ter algum otário que vai se interessar e dar dinheiro por isso. Desculpe, mas eu não quero não. Chefe, ele não quis colaborar. Aham. Alô. A bondade e a paz que Deus me deu, eu enterrei com a minha família. E agora eu vou te caçar. E eu vou te achar. E quando eu te achar, eu vou fazer você pedir desculpa pra eles. Pessoalmente.
seu pai mereceu morrer. Você também vai. Pai! Minha mãe! Minha floresta! A minha vida! Todos temos uma nova missão.